Pois a ti, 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 pois a ti. Tem mais três músicas? É, tem 12, mas... 12, uau, já tem um CD. Tem 12, né? E vamos fazer um álbum para colocar um depois, álbum, né? Vamos. Já, vamos. A gente vai melhorando a letra e o som, vamos. E o acompanhamento, tá bom? E ó, além de ser uma oração, o Pai Zatir, ele também pode ser um vocalize, Pai. Que ele vai numa progressão. É. Pai Zatir... É. Você pode fazer um crescendo. Pois a ti, pois a ti. Com respiração, né? Técnica. Pois a ti crescendo, pois de crescendo, pois a ti. Respiração. Pois a ti. Entendeu? Aí
você pode ser vocalista também. Bom exercício. Excelente exercício. Quanto mais lento, mais desafiador, né? É. Muito bom, né? Só vai treinar, hein? Quando você voltar, eu quero você cantando direito isso aí, hein? Olha quem tá aqui. Já mudou o timbre, pai. Esse gato, ele é pianista. Ele mudou o timbre. Ele que... Olha isso, gente. Olha só. Um relé. Olha o relé. Eu posso com o relé? Não, deixa ele. Deixa ele tocar a música. Meu menino, depois você edita tudo. Pai, isso aí. Ele adora subir no piano. Ele vem em todos os meus vídeos. Esse, né? Esse ano já é pianista. Eu acho que ele é maestro compositor. Foi lindo.